Fala pessoal, o nosso convidado de hoje, professor Kennedy Ramos, professor de biologia, dono da plataforma paraense Bioexplica, uma das plataformas de educação mais acessadas no país. O professor Kennedy Ramos, ele é autor do livro Tudo Tem Uma Explicação, pela editora Planeta. Tudo bom, Kennedy? E aí, Nanato, obrigado bom? Pela sua participação, tá, irmão? Eu que agradeço, na verdade, estar participando aqui contigo na tua conversa, né, com o Nonato no YouTube. É uma grande satisfação, na verdade. E mostrar também para as pessoas que eu sou do norte, né? Eu sou paraense. Muita gente assiste as minhas aulas no YouTube, mas eles pensam que eu sou de outras partes e não... Essencialmente paraense, né? Paraense. Nasci aqui, cresci aqui, produzo videoaulas aqui. Beleza. Kennedy, a gente sabe que nesse mundo da internet, muita gente quer um lugar ao sol, né? Então muita gente que chegou aonde chegou, desse lugar ao sol, foi através de sorte. Sim. A sua plataforma Bioexplica, ela é uma das mais acessadas do país. Isso foi sorte ou foi muito trabalho? Eu até brinco quando eu comecei a gravar, que muita gente ia me perguntar, né? Olha, foi sorte, foi porque ele deu sorte. Seria injusto falar que não foi muito trabalho, né? Foi muito trabalho, até porque eu comecei a gravar de fato em 2016, de verdade. Tive a ideia em 2014, 2015, gravei algumas. Teve que reduzir carga horária. Reduzir carga horária ao canal. Mas foi muito trabalho, tive que gravar de madrugada, mas eu considero também, não vou dizer que eu não tive um pouquinho de sorte em alguns aspectos. Exemplo, uma das que eu considero sorte foi o momento que eu comecei, porque a gente sabe o quanto é difícil, a gente que é professor, sair um pouquinho de sala de aula, vamos dizer assim, tá gravando lá para fazer algo na sua casa, né? Gravar onde a gente não tem ninguém assistindo a gente. Então, naquele momento não tinha quase ninguém fazendo, principalmente na minha área, em biologia. Então quando eu procurava no YouTube, eu encontrava poucos canais de biologia fazendo isso. Então quando eu comecei, eu acho que a sorte foi o momento também que eu comecei. Hoje você entra no YouTube e tem muitos canais. Outra sorte também que eu considero foi que eu comecei na época a correr atrás de alguns canais considerados grandes na época. E um deles foi o Física Total, do Ives Urquiza. Muito bom. E ele foi um canal que eu não tinha quase nada de seguidores, acho que eu tinha uns 200 seguidores. E ele entrou e me respondeu no Instagram. Ah, legal. E ele foi basicamente o meu mentor. Ele falou, Kennedy, começa a gravar dessa maneira, Kennedy começa a fazer dessa maneira. Então eu fui seguindo esses passos, então eu considero, quem sabe se ele não tivesse me respondido naquele momento. Eu não teria te estimulado Estimulado, dar determinadas dicas. Agora, observa só, você disse que começou a gravar de verdade em 2016. De verdade. Em 2016. Nós estamos em 2018, são 2 anos. Hoje, o professor Kennedy, ele tem 300 mil inscritos no YouTube, 70 mil no Instagram e quase 70 mil no Facebook. Então, em 2 anos de trabalho, acho que você conquistou muito aí, Kennedy. Parabéns, hein? Para a educação, sim. Um orgulho do Pará. Parabéns mesmo. Fico feliz, né? Agora é assim, Kennedy. A gente é professor. Eu tenho um pouco de mais tempo do que você. Eu acho que você deve ter uns 15 anos de magistério, né? Por aí. Eu já estou passando de 30 anos de magistério. Eu já passei por muitas mudanças em termos de vestibular, porque o meu trabalho, essencialmente, foi em cima de vestibular. Eu li uma reportagem que 20%, eu acho que em torno de 20% dos alunos de São Paulo, eles estudaram em plataformas digitais para vestibular. Então 20% é um número muito significativo. Até porque se você pegar cursinhos, por exemplo, de São Paulo, são cursos que têm uma mensalidade muito alta. E existem plataformas na internet que você paga um preço que dá no bolso de todo mundo. O que é que tu achas? Tu achas que o cursinho de vestibular, né, esse curso físico, a tendência dele com o tempo é acabar, porque a internet está aí para deixar as coisas mais baratas e todo mundo ter acesso à educação. O que é que você acha sobre isso aí? Olha, isso já foi muito discutido, na verdade, já teve várias até pesquisas na internet, já teve gente que me perguntou isso também. Eu acho que não. Eu acho que o cursinho presencial e o próprio cursinho online, Hoje eles estão para agregar. É claro que existem os pontos positivos de cada um, ponto negativo. Exemplo, o que mais o pessoal fala, que no curso presencial você consegue ter um foco maior, você tem aquele horário, você não deixa para estudar depois. Porque, bora ser sincero, hoje o que mais, vamos dizer assim, que empata os alunos para conquistar, né, uma vaga na faculdade, é esse foco.
porque muitas vezes você tem alguém lá falando, você vê outras pessoas estudando, que eu vou te dar até um dado. Na minha plataforma, de todos que se inscrevem para estudar, né, pagam para estudar, eu fui fazer um levantamento uma vez, e apenas 20% de todos seguem o curso até o final. Ah, tá. Então, o que, que eu percebo hoje? Porque o cara tem que ter muita disciplina para estudar na internet. Muita, né, disciplina. Agora, é claro, tem um lado positivo também do lado online, porque é o valor. Vou dar um exemplo. Você falou de valores, né? Eu dei aula aqui em Belém, presencial, não dou mais, mas eu dava aula em cursinhos elitizados. Então, para ter aula comigo, claro, e com outros professores, no mínimo o aluno tinha que pagar mais de R$1.000. Então, hoje, na internet, ele consegue pagar um valor ilusório e consegue ter aula comigo. Aulas boas, né? Aulas boas. Então, hoje, tem cursinhos com professores muito bons, com valor mais acessível. Então, para pegar esse aluno que não tinha oportunidade, eu considero muito válido. Mas eu vejo que muita gente também, dentro até de cursinhos, já estão começando a gravar suas videoaulas, e o aluno, muitas vezes, ele consegue tirar aquela dúvida que ele deixou em sala já de aula. Já tem um feedback na hora. Então, acho quase, que dá para agregar, sim. Sumiu, acho que não. É, porque, olha só, desculpa te cortar, Kennedy. Sem problema. O cara realmente, para estudar pela internet, ele tem que ter disciplina. Mas em contrapartida, ele pode estudar no tempo dele. Sim. Né? A gente sabe, por exemplo, que o cara pode ser que ele não goste de estudar de manhã, goste de estudar à tarde. Então, um cara trabalha o dia inteiro, ainda vai para o cursinho à noite. Mas ele acessando a videoaula no horário de intervalo dele, ou, por exemplo, na hora que ele for chegar em casa, que ele for jantar. Então, isso aí vai depender realmente do aluno. Tem aluno que vai gostar do cursinho físico, do jeito que ele é, e tem gente que vai se adaptar à internet, como você falou. As tecnologias, elas surgiram. A tecnologia, ela nunca vai substituir um bom professor. As tecnologias surgiram para potencializar o trabalho do professor e não substituir, sim, o professor. Esse é meu ver. Não, com certeza. Né? E o que você falou no tempo certo... Também tem aquele aluno que ele tem dificuldade de aprender em sala de aula, porque a gente sabe que muitas vezes... O que mais alunos eles estão usando hoje no YouTube, e que eu não tinha, porque a gente tem que usar um player diferente na plataforma para rodar, para não deixar a pessoa baixar, né? E o meu player antes não tinha uma função que era velocidade. Ah, tá. Então, tem aluno que já viu aquele assunto, ele quer revisar, só que ele quer ver mais rápido. Isso. Então, ele, assim como tem aluno também que tem dificuldade no aprendizado... E ele assiste mais isso lento. Para mim, essa é uma das melhores coisas que existe. Foi inventado, criado nos Estados Unidos, o chamado Flipped Classroom, que é a sala de aula invertida. Que às vezes o cara ele tem uma hora para dar a matéria e exercitar. Uma hora de aula, 50 minutos de aula, é um tempo muito exíguo, é muito pequeno. Então o cara teve a ideia de chegar assim, olha, gente, eu vou deixar a aula gravada no YouTube... E vou utilizar a sala de aula só para tirar dúvida e fazer exercícios. E o que você disse, uma outra vantagem da tecnologia do vídeo é que você pode voltar, você pode acelerar, você pode parar. E numa sala de aula, você não tem como fazer isso aí. Realmente, eu acho que é aí que é o ponto forte da coisa. É o ponto forte. Kennedy, a sua plataforma Bioexplica é uma plataforma de educação, é uma das mais acessadas do país. O que é que a tua plataforma tem de diferente das outras? Eu quero que você venda seu peixe aí. Ah, sim. Olha, eu vou ser bem sincero, na verdade. Quando a gente entra no mundo online, uma das primeiras coisas que a gente pensa, para quem, na verdade, quer empreender, quer fazer, criar uma plataforma, eu vou encher de material, vou colocar... Hoje a minha plataforma, ela tem cada videoaula, e deu muito trabalho. Ela tem apostila com exercício, tem mapa mental, tem podcast... Tem simulado interativo, mas eu digo que não é esse sim o diferencial. Eu acho que na internet o aluno ele tem a possibilidade de se identificar com aquele professor específico. Porque vamos voltar para o lado presencial. Mesmo que você entre num cursinho presencial, às vezes você se identifica com um professor, mas não se identifica com outro, né? Então, no mundo online... Mesmo que tenha a possibilidade, claro, de fazer um cursinho onde tenha todos os professores, mas você pode escolher. Hoje tem matérias isoladas. Você pode escolher a biologia aqui, a física aqui. Então, acho que o diferencial, não sendo nem prepotente da minha plataforma, sou eu. Porque é até o que eu recomendo para muita gente, para muitos professores aí que vão gravar
Você tem que construir primeiro uma história no mundo online. Claro. Você tem que a gente chama até de autoridade, né? E o aluno, muitas vezes, ele vai para a sua plataforma por causa de você. Então, o modo, porque você ajudou a passar em uma prova da escola, ou porque ele gostou da tua metodologia. E você tem um feedback, né, no seu próprio canal, né? Você tem comentários de alunos. Então, eu já cheguei até a ler comentários de alunos de faculdade, o cara dizendo que aprendeu bioquímica com você do que na faculdade. Então, você abrange já um fatião aí, né? Então, eu acho que as plataformas hoje, elas estão muito uniformes. Elas estão oferecendo plano de estudos, que é uma sequência cronológica para o aluno. Então, oferecendo hoje, já tem monitoria online, onde pode tirar dúvida do aluno online. Eu acho que o grande diferencial mesmo de uma plataforma para outra é essa possibilidade do aluno se identificar contigo. E o diferencial é o professor, É o professor. Eu acho você pode criar planos de aulas mirabolantes, você pode criar mapas mentais, mas se o aluno não gostar do professor, isso não adianta. Isso pode ser num cursinho físico, pode ser online, ele tem que gostar, tem que se identificar. Tem que se identificar. É a questão da empatia mesmo. Empatia, é. O aluno, ele gosta da gente mostrando, principalmente na internet, o que eu percebo é que eles gostam que a gente se preocupe com eles. Então, se você está fazendo aquilo se preocupando, está fazendo aquilo para ajudar de verdade, ele percebe que está ajudando, então ele vai te seguir, ele vai... Nós temos muitos colegas que hoje, eles querem entrar nesse ramo aí. Eles querem, eu já vi colegas montando já pequenos estúdios, gente gravando já suas aulas, como eu te disse, todo mundo quer seu lugar ao sol. Certeza. Tá? Dá um conselho aí para os nossos colegas que estão querendo colocar videoaulas, porque a partir do momento que você chega no YouTube, que você coloca videoaula, quem ganha é o aluno. Porque ele vai ter um leque de opções, escolher a aula que ele quiser, o professor que ele quiser. Qual é a dica que você dá para colegas da gente que querem criar seu canal? Olha, uma dica que quando eu comecei a postar videoaula, uma coisa que eu percebi, e hoje, estudando um pouquinho de marketing, né? Estou fazendo alguns cursos de marketing, eu percebi que na verdade deu certo por causa disso, é que o que eu considero o errado, eu acho que é mais fácil mostrar o errado, porque eu acho que das pessoas que me procuram hoje, elas fazem 90% errado. Elas querem logo, elas só pensam em vender. Então ela quer montar a aula dela no YouTube, mas com aquele pensamento que eu quero vender. Já quer ganhar, né? Aí já monta a plataforma. O problema que eu falo para todo mundo é que quando você monta logo a sua plataforma e você começa a vender, na internet é assim, se você vende para um ou se você vende para 10 mil pessoas, é o mesmo trabalho. Entendeu? É o mesmo trabalho. Você vai ter que entregar do mesmo jeito. Então a recomendação que eu dou para todos os professores, claro que tem estratégias para postar, mas é primeiro ajudar e postar. Com certeza. Porque o que aconteceu com muitos professores, eles começaram a montar o canal dele do YouTube, montou a plataforma e não conseguiu manter os dois, porque é muita coisa na plataforma, esqueceu um pouquinho do YouTube. Então, o recomendado é ajude, poste vídeo, poste vídeo, poste vídeo, cresça, ganhe autoridade, ajude os alunos. Quando você começar a perceber, porque demora, a educação demora, começou a ter aquela interação, começou a aumentar o número de acessos, é nesse momento que você vai perceber que você vai começar a vender o seu produto. Porque o cara tem que ter coragem para fazer o que tu fizeste. Porque você largou a sala de aula, quer dizer, você tinha um salário, sim, provavelmente tem família, você paga contas, você largou sua carga horária para se dedicar ao canal. Mas claro, você viu isso no momento certo. Vi no momento certo, foi. Que a pessoa tem que ter coragem para fazer isso. Eu acho que tudo tem que ser no momento certo, porque o que acontece no YouTube é que você não tem um retorno logo, imediato. Então você começa a gravar aula, você tem o seu tempo. Tempo pra gente é dinheiro também. Com certeza. Então é tempo que você não tá com a sua família. Então você tá ajudando. E tem que te abdicar muita coisa, né? Tem que abdicar muita coisa. Então eu acho que o plano, eu considero um plano ideal, são de 2 anos no YouTube, não esperando nada. Então, alimentando ganhando os alunos. O aluno, ele tem que perceber. Porque se você, em 2 anos, focar e colocar na cabeça que você tem que ajudar muito, seu canal vai crescer. Vai crescer e vai chegar um momento que você vai poder montar a sua plataforma. O aluno percebe que você está ajudando ele. Porque você está 100% para aquilo. Se você divide com a plataforma para vender, você está dividindo isso, aí não vai adiantar, porque você não vai estar se esforçando para o YouTube, não vai crescer mais e não vai vender na plataforma. Certeza. Professor Kennedy, fale sobre o seu livro e futuros projetos. Assim, o livro, tudo tem uma explicação.
eu já, todo professor acho que tem vontade de escrever um livro, né? Eu nunca imaginei que seria logo, mas o que aconteceu foi que em 2016, quando eu comecei a postar muitos vídeos, em cada vídeo eu começava com uma curiosidade, porque eu assisti uma aula no YouTube que os primeiros 10 segundos é o que vai determinar do aluno continuar no seu vídeo segura, ou não. Né? É o que segura. Então tenho que segurar o aluno. Qual era a maneira que eu tentei imaginar? Fazendo uma curiosidade. Ah, legal. E reuniu tudo aqui, né? Pois é. A editora Planeta viu isso, né? Ela veio com um projeto e ela entrou em contato comigo em 2016. Pra ter uma noção, o vídeo só saiu em 2018. Tá legal. Mas foi em 2016 que a gente começou a fazer a pesquisa, até por causa de tempo, né? Quem é escritor mesmo, só vive disso, tem um tempo só pra escrever. Eu, como tinha também dava aula na época, tinha que se preocupar com o canal. Então eu pensei em fazer em curiosidade. Então, muito livro, bom, li o livro. Muito mais bom, de 300 curiosidades, fala sobre desenho animado. Ficção científica. E não é só para o público de vestibular, é para o público leigo. Então qualquer pessoa pode ler o livro. Principalmente infanto juvenil, né? Tem todo mundo pode. Curiosidade em ciência. Fala, né? Sobre se a fofoca é genético, é genética, né? Se tem um lado genético na fofoca. Fala sobre alimentação, fala sobre desenho animado. Tem muita coisa. Ficção aí. Científica. Ficção científica. Pela parte que eu li. Muito legal. Kennedy. Dicas de biologia para os nossos alunos aí que estão assistindo a gente. Olha, para quem vai fazer Enem, principalmente, né? Todo mundo sabe que ecologia e genética são os dois que mais caem. Carro-chefe. Durante muito tempo foi ecologia. Teve um ano aí que caiu mais genética. Então, hoje a gente está falando muito que é ecologia e genética. Né? Então, a gente tem que estar ligado no principalmente o ecologia, o lado ambiental. E o Enem, ele sempre vai trazer uma proposta de intervenção. Então ele sempre vai mostrar um cara numa agricultura, tá fazendo algo, e como pode poluir esse meio ambiente. Uma pessoa, como já caiu no Enem, ele tá cultivando caranguejo, e ele mostrou que os dejetos do caranguejo estão poluindo o ambiente. Então ele vai pedir uma intervenção sua. E uma coisa dica que eu considero pro aluno, é que ecologia é uma das aulas menos acessadas no YouTube. Porque os alunos, eles consideram um assunto fácil. O assunto em si, o aluno entende muito bem. Genética não, o aluno ele considera um bicho de sete cabeças. Mas quando cai no Enem, a questão em si ela é interpretativa. E o aluno ele perde para isso. Então, a dica que eu dou para todos os alunos, resolvam questão. Os alunos eles querem muito só fixar em assunto, assunto, assunto. Façam questão do Enem, pegam questões também do PPL para treinar. Questões do Enem, PPL, dá para pesquisar na internet. Questões muito boas, por sinal. Porque não adianta nada você assistir só assunto, assunto. Tem várias videoaulas no YouTube sem exercitar. A perfeição está no exercício. É verdade? Eu considero, na verdade, que muitas questões de ecologia com gráfico, elas se tornam no Enem até mais difícil para muitos alunos, para a realidade brasileira, que a própria genética. Aquela genética tradicional, porque o Enem não quer muito decoreba, o Enem quer aluno pensante. E o aluno tem trauma de questão, que aparece gráfico e tabela. Gráfico e tabela acaba com ele. Receoso. Tem que exercitar, então. Mano velho, obrigado. Eu que agradeço. Obrigado pela oportunidade, tá? Felicidades para você na sua nova jornada, no seu... Que esse seja o primeiro de muitos livros que você provavelmente vai escrever, tá certo, velho? Obrigado. E esse vídeo também eu vou lançar no meu canal. Vai pro meu canal Kennedy Ramos para quem quiser seguir. E eu vou deixar também o link embaixo do teu canal, né? Física Fácil Assim. O Nonato tem um canal, então quem quiser acessar, vai estar o canal dele embaixo. Obrigado, Mano velho. Felicidade para você. Um abraço. Até uma próxima.